el muerto no habla. ¿Y voy? ¿Aquí? No quisiera. Vendeu a taxa de gafanhoto dizendo que era camarão seco. Era camarão? Era gafanhoto. Oh, como é que você foi fazer isso? E o senhor está reclamando? O senhor está nos devendo dinheiro ainda, por cima. O senhor sabe lá o trabalho que dá pegar gafanhoto no ar? Pois é. Escolhendo enxame os mais gordinhos? Passivo que vocês são! Cheio de governo! Aqui não se importa ninguém, viu? Esse homem é meu. Essa atrapalhada é só sua, né? O que a senhora quer com ele, hein? Esse patife me prometeu o casamento e depois desapareceu. Andei 300 quilômetros para apanhá-lo e não vai me fugir mais, não, viu? Olha aqui, trouxe o juiz para resolver logo o casamento. E vê se não desaba mais, viu? Escolha, o casamento é a forca. A forca. Silêncio! A forca, estamos perdendo tempo. Eu perdi muito mais. Eu quero o meu homem ou vai haver muito tiro aqui? Já decidimos. Casamento. Neste momento, sine qua non, o papai estava roubado mesmo. Aos meus diletos e compreensíveis amigos, oferto um brinde alusivo ao ato. Ao brinde...
Onde é que nós vamos, hein? Não sei, mas vamos. Fazengue! Fazengue! Mas os assaltos continuam. Faz-se o possível, Mr. Adams. Mas nada se consegue. Mas nem uma pista? Infelizmente, não. Meu amor, eu não sei onde está. Lorolô. Lorolô. Ringo, ringo, rapaz. Então vai fazer barulho. Vai fazer barulho. Curaste. Quantas vezes eu também curei. Mas agora não tenho. Avante. Para que sirva esta nova. Avisa o Bob que eu estou aqui. Ele desaparece com isso. Já disse que nosso acordo é só comercial, nada mais. E se quiser continuar essa sociedade, não passe dessa porta. Entre. Gelsi Bob. Hã? Ok. Deixa entrar. Então, tudo bem? Tudo muito bem. E alguma testemunha? Os mortos não falam. Ótimo. É assim que se fala. E o meu? Ah, é. Toma. Não tínhamos combinado 500? Não me lembro.
Memória fraca. Quero 2.000. Tudo pode se arranjar, Jesse. O mais importante é a missão especial que eu tenho para você. Quem é? Um agente federal. Cinco mil. Isso também se arranja, Jesse. E onde é que está o homem? Está para chegar. Deve vir disfarçado. Os agentes federais, geralmente, se fazem acompanhar de um amigo. Sempre aparecem como compradores de terras, camelôs, cantores, vendedores de cavalos. Como ele é? Por 5.000? Bom. Ótimo. Isso é que serve. Agora desça. Beba alguma coisa. Por conta da casa. Vai ou não vai? Já vai. Olha aí. Está aqui o uísque. Você vê como o uísque faz bem, hein? É um grande revigorante, né? Onde é que estou? Preciso ir depressa a City Down. City o quê? City Down. City Down. Ah, é. Ai, não posso. O que foi? Não posso me levantar. Está machucado? Deixa que levamos o senhor para a carroça. Mas força, Humphrey. Força, Humphrey. Deixa que eu ajudo. Mas então ajuda, ué. Mas tu não vê a força que eu estou fazendo? Puxa, se não é você, eu não podia correr, isso. Aguenta ele aí. Vem. Abre a porta. Olhe, por favor, não posso ser visto por ninguém. Chegando a City Dawn, procure Helen, a filha do dono do hotel. Gente, la femme. Bom, Humphrey, escuta aqui. Ah. Tu viu? Tu viu o que ele falou? Hotel, vem cá. Hotel, hotel. O que tem? Nada, rapaz. É que quando a gente vender os cavalos e a carroça, com o dinheiro que a gente não vai pagar hotel, compra uma roupa nova pra mim. Bom, e eu? Ah, tu não tá com o marcadinho aí? Ah, é, tá aqui, é. Tá ele aqui, ó. Que Deus conserve os otários neste mundo. Amém. Vamos lá. Fecha. Olha, tá aí meu chapéu. Tá bom. E o revigorante. Tá certo. Viu? Thank you.
continua. Faça um jogo, meus senhores. Faça um jogo. Senhor chefe. Procura alguém, xerife? Senhor chefe, o senhor vai comigo. Que graça. Vem me buscar. Agora vai ser difícil. Já era o oitavo xerife desse jeito. Ninguém mais vai querer o lugar agora. É isso que veremos. Eu acho sempre um notário a ser xerife. Bueno, vou dar uma vuelta. Encontramos no rio, podia vir para cá para sentar. Claro, evidentemente, porque ele não se machucou. Oh. É. Ah, o seu criado aqui, o doutor Humphrey. Roger. De bom ao tigre, compreende? Esse tá bom pra comprar os cavalos. Viu? Helen! O que foi que aconteceu, filho? Dá um beijo na cabeça. Agora não, viu? Papai tá aí. O que foi isso, rapaz? Capangas e Jeff, só tá na diligência. E esses dois aí fora? Ah, sim. Eles me salvaram a vida. Trate bem deles, hein? Ok. Sua perna, viu? Que horror. O que é que você pensa fazer agora? Eu ainda não sei bem, Helen, mas eu tenho uma ideia que... Você não tem ideia nenhuma. Você agora vai descansar, entendeu? Sim, senhora. Thank you.
Ai! Que foi, Bill? Machucou você, Bill? Coitadinho, tá tão ferido. Coitadinho. Ah, Bill, você devia tomar cuidado quando anda por aí, porque... Bill, você é teimoso, Bill. Não sossega nem machucado. Ó, espera um pouquinho que eu vou levar a carroça lá pra trás. Os dentes estragaram, um cavalo velho, os dentes todos sujos. Quando você botou a escova de dentes? Bem, eu perdi, mas... Mas isso não é nada, o senhor procura um dentista, manda colocar um pivô. Pode até botar um dente de ouro, né? Claro. Bom, deixa eu falar, deixa eu falar. Vamos ver, quanto é que o senhor quer dar pelos dois cavalos? $10. Tá? Tá não. É. Tá não. Peraí. Tá não, não aceito. É um descalabro. Descalabro? Diz o quê? Descalabro. Descalabro, olha essa. Deu-nos muito trabalho para conseguir esses dois corcéis. É ou não é? Quase morremos. Exatamente. Eu tinha que ver o palmo de língua que eu botei para fora. Mas isso não interessa para o homem. Pois é. Comove, comove. É. Mais que isso, não. O cavalo não vale. Peraí, olha aqui, eu vou lhe fazer uma proposta de amigo. O senhor quer ficar com 20 cabeças a $60? Cai a $3 cada uma? E você tem mais? A nossa criação é das maiores. São todos de puro sangue. Onde é que estão? Ah, estão... Estão... Estão na invernada. A gente trouxe esses dois... Mostra, né? Então, vamos ver lá o problema. Vamos. Eu fico com os dois cavalos. Tá. Não tá. Mas é pouco. Mas... Ah, não querem? Não, não. Que foi que disse que lá não quer? Mãe, eu vou ficar neném. Ué, tu não tá com o baralho aí? Vai te defender nas cartas. Mas eu não tenho dinheiro para comprar as fichas. Mas não... Você acha que se eu tivesse dinheiro, eu ia pedir a você? Tá bem, não chora. Você me conhece há tanto tempo, sabe que você é incapaz? Não chora. De chorar quem quer que seja. Não chora. Eu sempre fui um homem de hombridade. Eu vou te pedir irmãmente. Cala a boca. Mas você pensou que eu ia explorar, porque realmente os cavalos eram de você. Mas só isso? E daí? Lembre os dentes. Agora, vê lá se você vai cair na orgia com mulheres, champanhe. Cuidado, hein? Papai aqui vai comprar uma roupa de tomique. Vão vendo. É síncope cardíaca, síncope balística. Pá, pá. Oh. É? Quem matou? Quem matou foi Jesse Gordon. É?
Gordon. Fala alto, Jesse Gordon. Aí está o tipo. Baralho, não. Eu tenho um novinho aqui. É. Não é por desconfiança. Mas eu só sei jogar com esse. Tá bem? Obrigado. Vocês são gentis, hein? Puxa. Agora que eu vi. Citidão é uma cidade próspera. Minha mãe está me chamando. Você fica! Quero quatro. Jogo fraco, fraco.
sala. Não vale a pena. Eu tenho uma fichinha só. Aposte os cavalos de sua criação. Os puro sangue. Mas... acresce uma circunstância. O sangue deles não está puro, não. Esses cavalos saem como é. Muito ladinos. Varistas, boêmios, você não conhece. Não me interessa. Aposto. Par de bens. Ganhou! Ganhou bem, hein? Quero ver. Mas não precisa. Já disse! Quero ver! Apenas uma série de consagrações que eu mereço. É? Danos! Meu amigo, como é o seu nome? Humphrey Bogart. Mas ele perguntou o meu. Eu sou a caçamba. Meu amigo, de hoje em diante, deixará esse lugar comum para entrar na história com o nome de Kid Boia.
folha e ciscocada. Como diretor do banco de Sidan, tenho a satisfação de oferecer esta gratificação pela captura do terrível assassino. Jesse Gordon é perigosíssimo. Sempre conseguiu fugir de todas as prisões em que foi trancafiado. Mas de que de bolha não escapará. Falou muito bem. Tomara que o senhor esteja certo. Porque se ele escapa, não vai sobrar ninguém em certidão. Mas de mim ele não foge, não. O que é que você acha? Sei lá. Ora, muito bem. Preciso voltar ao meu trabalho no banco. Estimo que gozem bem o dinheiro do prêmio. Já não é tempo, né? Calma, Miss Adams, calma. Eu estou bem vivo. Os capangas de Jesse Gordon assaltaram a diligência. Escapei pulando no rio. Felizmente, devo isso ao nosso novo xerife que me salvou a tempo. Devemos mais este serviço a Kid Bolha. E você, Billy, machucou-se? Muito pouco, Miss Adams. Mas o ouro foi roubado. Precisamos descobrir quem está por trás desses assaltos. Quem é o verdadeiro responsável. O senhor já reparou com que exatidão eles sabem o dia, a hora, o caminho e mesmo a maneira em que são feitos nossos carregamentos? É, realmente. Devemos tomar uma atitude drástica. E a hora chegou para isso. Olhe, eu soube que vem a Citidon, um agente secreto enviado pelo governo federal. E sabe quem é? Não sei. Mas naturalmente ele vem procurar o xerife. Enquanto isso, nós poderíamos interrogar na Jess. Oh, é verdade. Mas disso deve se encarregar o nosso novo xerife. Bem, eu... Claro. Com licença. Diga, venha, preciso falar. Escuta aqui, ô Kid Bolha. É? Tu vai mesmo interrogar o Jesse Gordon? Pra quê? Não é essa lá a vida de ninguém. Nós estamos ricos. Tá aqui. É, mas eu também não acho que a gente vai ficar rico vivo muito tempo, não. Pousou um urubu na minha sorte. A fera não está presa lá dentro. Tá. Pra que esse medo todo? Não é. Eu não tenho medo. Entra. Bom dia. Quem é o xerife? Sou eu. Ele é meu assistente. É. Ainda bem. Fiquei com medo de chegar tarde e não encontrar mais o senhor. Assim que soube que havia um novo xerife, vim correndo. Necessárias nunca seriam essas preocupações, por quanto o senhor me encontraria aqui. Sim, mas eu queria encontrá-lo vivo, isso sim. Vivo? É vivo, sim. Às vezes aqui o xerife dura muito pouco. Uma ocasião a mula empancou e eu cheguei atrasado. O xerife já tinha ido para o Belenão. Eu tive que tirar a fotografia dele depois de morto. Olha lá, ele lá. Olá. Põe esse daqui pra fora. Seu! Varou da praga no inferno! Sai! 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 Acontece cada um. Não é? Vem, sai! Guarda essa arma. Tá bem. Olha. O que? Escuta. O melhor é a gente dar o fora, como é? Não. Hoje não. Só amanhã, quando descontar o chefe. Tu é teimoso, rapaz. Tá vendo? Olha aí. É o pesadelo. Quem é que houve aí? Cadê minha boia? Tô com fome. O que é que deseja? Já disse. Comer. É. Cadê o grude que eu deixei aqui? Joguei fora. E quando eu botar a mão em vocês dois... Não adianta, amanhã a gente vai embora, né, Bolha? Pois é. Quando você sair daí amanhã, nós já estamos longe. Ninguém escapa de Jesse Gordon. Quero comer.
Digam ao cozinheiro do salão que eu quero... Coelho, a caçadora. Coelho? Isso não é indigesto? Pois é. Depois vai dizer que nós forçamos ele a comer o carne que nós queremos. Mas, vai... Não. Interessa! Não interessa! É melhor você ir buscar. Ok. Não demora. Ok. Esse cara tomou assinatura conosco, hein? Eu acho melhor a gente seguir a política da boa vizinhança, hein? Bazengue! Façam jogo, façam jogo. Façam jogo. Façam jogo. Façam jogo. Façam jogo. Façam jogo. Fica aqui no meu lugar que eu preciso sair. Agora? Ué? Por quê? Ciúme? Quero evitar que meus sócios sejam ladrão de galinhas. Façam o jogo, meus senhores. Façam o jogo, meus senhores. Olha aqui, ó. Liga o mestre Cuca para preparar isso a caçadora. Pra quem é? O Jesse Gordo. Ele vai comer isso? E daí? Temos que respeitar sempre a última vontade do condenado. Prepara o prato para o rapaz. E diga ao cozinheiro para pôr um bom recheio. Fique à vontade. Obrigado. Ô, Kid Linguiça, bota um legume aí pro papai. Então, mais depressa. Tirando.
Vê se aconteceu alguma coisa ao Hans. Eu vou procurar no cavalo. Depois me encontrar na cidade. O que é isso? Esse cavalo foi o Mr. Mr. Evans que deu a ele. Então, peraí que eu já volto. Como é, xerife? Vai dar uma voltinha? Não convém cansar o bichinho, sabe? Também não. Ai! Não tá vendo que assim não passa? E precisava dar com a caneca? Coelho. Coelho. Você pediu linguiça? Ora, rapaz, usa a cabeça, apanha a chave, abre a porta e me dá comida aqui dentro. Pois é, senhor. Fácil. Oh, eu não tinha nem pensado nisso. Que é que, ó? Tu quer te tirar? No meio da secaria, deixa tu te ajeita. E a chave tu vai pedir para São Pedro. Que é isso, xerife? Tá com medo do cavalo? Fala manso. Quem é que tem medo de cavalo? Quem é que tem medo de cavalo? Olha aí. Olha aí, que tem medo de cavalo. Vai montar, né? Hein? Monto, mas hoje não, senhor. Questão de horóscopo. Que nada, joga o horóscopo fora, é bom montar. Meu signo é o escorpião. O escorpião diz que não deu a montar a cavalo. Eu, e nós estamos mesmo é duas lacraias, rapaz. Vamos embora. Não façam isso. Não façam isso. Não façam isso. Não façam isso. Vai, vai. O que está fazendo aí, xerife? Para cima? O escorpião não quer mesmo. Ô, xerife, sabe? Vai. Devagar, gente. Devagar. Ué, que deu a cabeça do cavalo, hein? Aí não está, não, xerife. Está aqui. Xerife, está do contrário. Mas olha o cavanhaque aí. Ai. Puxa. Você não estava cá em cima? Eu desabei, ué. Vamos, xerife, vamos montar agora, certo? Não faça isso. Não faça isso. Eu sei montar cavalo. Sim, sim. Mas não admite que ninguém que não me ensina a montar cavalo. Perfeito, xerife. Perfeito. Mas é aqui na frente, xerife. Mas essa é diferente, né? Não sou. Só é que monta diferente. Mas agora vamos montar certo. Vem. Opa! Vamos dar uma voltinha, xerife. O revólver, xerife. Fica com ele aí. Tá certo. Olha, ah, presta, xerife. Não, mas... Olha, xerife. Ah, piada. Quem é que machucou? Você não caiu? Caí coisa nenhuma. Eu saltei aqui. Bem se vê que você não entende nada de equitação, hein? Agora entendo. Xerife, eu preciso de um favor do senhor. Hã? Montar outra vez? Não, não. O negócio é o seguinte. Hã? Eu quero pegar o chefe da quadrilha. É? E o que é que eu tenho que fazer? Bom, hoje à noite... Boa noite. Qual é o melhor hotel da cidade? Pra hoje, leva minhas malas pro hotel. Foi, não. Pra que serve esta lua tão clara?
e as estrelas no céu a brilhar. Se a distância que nos separa é maior que a terra, bem maior que o mar. Quantas vezes você chorou, quantas vezes eu também chorei. Quantas vezes você pediu pra voltar novamente, eu voltei. Quantas vezes você errou, todas as vezes eu lhe perdoei. No entanto, você negou perdoar, por favor, uma vez que eu errei. Ih, papai, deu até amanhã, viu? Que azar! O cara tá na delegacia tomando conta do Jesse. Portanto, suba que eu vou salão ver o Bob. Sobe. Faça o jogo, meus senhores. Faça o jogo. Tem uma coisa muito importante para falar com você. Agora eu não posso, eu volto já. Mas tem que ser agora. Mas agora eu não posso. Vamos tomar alguma coisa? Não, não quero tomar nada agora. Eu pago, Bob. Mas eu não quero beber coisa nenhuma. O que interessa é seu. Dá licença. Sim, não. Posso dizer as crianças? Mas o que é? É um assunto importante. Já sei que é importante. Mas diga logo. Mas se você sabe que é importante, como é que você quer que eu diga logo? Mas eu não quero que você diga logo. Mas então o que, que você quer? Eu não quero nada. Quem quer é você. E eu? Já te disse. Olha, Bob. Eu já sei que é importante. Já? E o que é importante? O que você tem a me dizer? E como é que você sabe? Porque você me disse. Eu não disse nada. Pronto, já começou, disse e me disse aí. Bora. Você está tão diferente agora?
Sabe o quê? Você terá umas férias. Viu? Sabe o que é isso? É insuficiência hepática. Quer ver? Ó. Viu só? Sim. Entendeu sim. Ora, sim, é. Com licença, preciso falar com o xerife. Agora não posso, não. Eu estou ocupado. Xerife, estou aqui em missão especial. Depois de um ano, você ainda quer falar comigo, vai? Agora, mais do que nunca. Tá nervosinho, hein, Ciscocalha? Que susto, rapaz, que susto! Você tá dormindo aí, né? Dormindo? Com aquele macaco lá dentro da jaula e tu batendo a porta? Eu vou acabar morrendo do coração. Bota a mão aqui, bota a mão aqui. Ah, isso é teu? Claro, com o susto que você me deu. Parece o relógio federal, rapaz. O que de boa, desculpa, é. Vem cá. Vamos! Primeiro precisamos receber a espécie. Você esqueceu que nós temos que receber o cheque? Olha isso. Só
levaram 10 mil bagarotes. O que, que adianta o dinheiro se a gente pode levar um tiro e morrer? Você já se esqueceu do Jesse Gordon? Vamos embora, que de bolha! São 10 mil pacotes, sabe lá o que é isso? Não vai adiantar nada depois da gente morrer. É, e o super enterro que vamos ter? Ah, super enterro. Já está resmungando. Ué, o que será isso, hein? Espera aí que eu vou lá. É uma bomba. É, uma bomba. Já jogar uma bomba, Tietchan? Uau! Uau! Uma bomba! Oi! Bebê aí! Pega no chão! Bebê aí! Ela vai estourar! Ela vai estourar! Vai na sua mão, vai lá fora! Tá toda ela, vai lá fora! Ai! Ai! Vai estourar, hein? Na sua mão! Chegarei pelo trem das 2 horas. Vou reduzi-lo a picadinho. Jesse Gordon. Não temos tempo. O que devemos fazer? Olha, olha quem vem aí. Gringo! Ai. Ai, Kid! Ai! Que é isso, Kid? Reage, rapaz! A situação não é tão feia assim! Minha filha, é pra você. Porque quem vai enfrentar o homem sou eu. Não se preocupe, estarei atento. Calma, Xerife, vai sair pra lhe defender. Minha mãe. Bolha. Bolha? Kid, você precisa enfrentar o homem. Senão não podemos prender a quadrilha. É, mas quem vai virar peneira sou não eu. Não tem perigo, Kid. Eu estarei atento. Se ele atirar, eu atiro primeiro. Se você errar... Eu não erro. Zolai. Vai. Nós estamos perdendo tempo. O negócio é o Bob. Ele pode fugir? Não. Ele não foge. Antes de saber o que vai acontecer a Jesse. Dela sabe onde está o ouro roubado. Sei sim. Está no copo de Bob. Eu vi hoje de manhã quando acertávamos umas contas. Eu sabia disso. Vai, vamos agir. Venha comigo, Jesse. Você não vai. Eu vou. Não, Helen. É melhor para você ficar. Promete que fica. Cuidado, Roy. Não se preocupe. Desfocada. Ei. Olha. Tome conta das moças. Pode ficar sossegado, Roy. Aqui está por cima do meu cadáver. Ok. Ed.
Vamos embora. Ai, que é? Que desgosto. Você parece criança, rapaz. Falta 8 minutos. O negócio é o seguinte. Eu vou pro quarto de Bela. Se o Jesse atirar no xerife, eu acerto ele. Ótimo, eu vou pro hotel. Deixa os capangas comigo. Mr. Aaron, defenda o banco. Ok. Tudo. Bom dia, Mr. Ringo. Bom dia, Mr. Ringo. Buenos días, senhor. O trem de las ruas está em horário? Sim, sí, senhor. Sim, sí, senhor. Muito bem, senhor. Eu acho bom é você fazer logo o testamento, sabe? Ao meu amigo Cisco Casa, deixo o cheque. Vai. Vem. Esconda bem os cavalos. Depois vai para o salão. Kid. Tudo pronto? Tudo ok. Volta. Para que sirva esta noite?
Tudo preparado? Tudo. Traga um ouro do cofre do Bob de qualquer maneira. Esperem na ponte. Assim que eu liquidar o xerife, irei encontrá-los. Muito bem, senhor. Esperem na saída da cidade. Depois do duelo, eu cuido do Jesse. Agora, se demorar, vocês voltem. Bom. Caramba, que lindas armas! Mas eu prefiro essa. Você mesmo! Que guapo que esse, hein? Gringo, pega as armas que eu pego o ouro. Tu viu só, hein? Foi na base do Ribom. Cadê o Roy? Tá no seu quarto. Ui, o Jesse foi pra lá. Então vamos também? Mas vamos, cara. Vai, vamos. Vamos, você não vai. Vai. Você! Gringo? O ouro. Helen, continue atirando. Eu vou cercar eles por trás. Não faz mal, tire por cima.
Balcão! Atrás do balcão! Atrás do balcão! E vamos lá! Corri de medo, né? Para o palco, para ela! Quem matou o lembrar do balcão? Para o palco! Helen? Ah. Helen, vai pegar o ouro. Aonde, viu? Lá no cavalo. Segura isso. Cuidado, Helen! Palhaços morrem no palco. Thank you.
Jesse, guarda aquele. Espera aí, até que estou longe. É.